Não vou. Respeito a Vossa Excelência. Com a palavra, deputada Alessilva. Pois então, olha só, pessoal. Até o início da sessão, o meu nome estava ali no painel. Estava ali no painel. Acabei de receber a comunicação que eu fui excluída da CFT por parte do meu partido. Aliás, meu partido até esse dado momento. Esse partido não é do governo, esse partido não é do Bolsonaro. Esse partido só quer dinheiro. E se dane o povo brasileiro. Que dinheiro? Partido pequeno, nânico, que chegou onde chegou só por parte, sabe por culpa de quem? Por causa de Bolsonaro. Se não fosse Bolsonaro, esse partido não teria nem passado na cláusula de barreira. Não teria passado. Deputada Lê, deputada Lê, eu entendo Vossa Excelência, a indignação, mas nós precisamos continuar com os trabalhos e está fugindo do. Do escopo dos trabalhos dessa comissão. O que, que vai acabar. De deixa, eu, deixa eu explicar, Vossa Excelência, o que, que vai acontecer. Como Vossa Excelência está falando do seu partido, é... eu sou de. Um...